Aí, pessoal, chegou a nossa fonte, quer dizer, a fonte do gatinho, né? O nosso gato, o Lion, que tava com um problema urinário. Graças a Deus ele tá se tratando. Ele não tava bebendo água por conta própria, né? Tava bebendo, mas ele não tava, como é que fala? Então fica meio um pouco sem controle assim, da quantidade de água que o gatinho bebe, porque a gente trabalha, né? Isso, é verdade. Então ele tava meio desidratado, vamos dizer assim, né? E consequência disso, ele fez um. Tava tendo dor, né, na hora de urinar. Ótimo. Então vamos ver como é que é aqui, ó. Chegou agora, estamos desembrulhando. Já chegou cedo, né? Agora tá à noite. É. Vamos ver se. Mas vamos ver que os gatos gostam disso, né? Ele vai beber água corrente. É. Não tem que botar na torneira, com a torneira aberta, eles ficam lá lambendo na torneira. Acho que vai ser. Esse barulho me dá aflição. Ai, mas tudo bem. Ó, veio a fonte. Ó, vamos ver como é que é aqui. Ah, é um comedouro que vem junto, né? Isso. Já tem um comedor desse aí, já comprou antes, né? A parte. Ah, veio uma petequinha. Olha lá, um brinquedinho, ó. Legal, pessoal, isso aí, ó. Já tem. Ó, um comedouro alto. Já tem. Já tem um ali que compramos a parte, né? Isso é legal, porque a gente fica. Não precisa abaixar muito. E a bombinha. É. Aí a Dalva, que é mestre em instalações. Vamos você, acompanhar aí, ó. Tudo aí sem corte. Ela vai instalar tudinho. Cadê a. Falta a tomada? Tá aqui. Ah, tá ali, aqui, ó. Aqui veio a torneirinha, isso, né? E o adesivo. Ah, legal, ó. Vou colocar aqui agora e vou mostrar pra vocês. A reação do gatinho, vamos botar aqui a. Isso, vamos montar ponte aqui e vamos mostrar a vocês como é que eles reagiram, beleza? A gente quer muito estimular eles a beber mais água. É, então, para você aí que tem um gato que foi castrado, cara, dê ração só para gato castrado, porque é triste ver o seu gato sofrendo, né? Porque você quis dar uma mais barata, uma ração errada, enfim, beleza? Então. Vamos montar aqui e já voltamos. Aí, pessoal, a técnica já montou ali, ó. Ela tá já com adesivo e tudo, ó. O curioso já tá aqui esperando. O outro tá ali também, ó. O Lion. Vou o Neco tá aqui, ó. Vamos agora, ligar, né? Ver se dá não certo. Não experimentamos, né? Não. Vou botar agora mesmo. Vamos ver, vai ser agora um tiro no escuro, hein. Olha lá, ó. Aí, pessoal, funcionando, ó. Vamos botar o gatinho aqui. Bora. Pegar o gatinho. O Lion tá só olhando, ó. Vou botar aqui assim pra não cair. Vai lá, Lion, vai beber água. É pra você isso aí. É, neném. Ó, vamos pegar o Lion agora. Vai de cima, mãe. Olha, sai com força, hein. Aqui. Aí. Olha lá, sai com força, ó. Aguinha, neném. Porque agora ele deu água há pouco tempo, ó. Ele tá examinando, ó. Dá uma lambida. Não, gostou ou não gostou? É que ele tá com sede, né? Vou pegar agora. Tô com medo. É novo pra ele, né? Aqui, Lai, ó. Ó a aguinha. Aí, Lai, ó. Olha, galera, ele tá aí saindo com força, hein? Ó. Bastante mesmo. Aí, come. Ó o comedor, ó. É, já tinha um. É, eu comprei esse aqui. Aí agora chegou esse aqui. Depois esse aí veio o outro, ó. Deixa eu pegar o Neco. Vamos ver se o Neco vai querer. Correu. Bem legal, hein? É bom que estimula o gato a beber mais água, porque ele gosta de água corrente, né? Vamos ver se o Neco vai. O Neco mais sem vergonha, né? O Neco mais sem vergonha. Curioso. Vai, Neco. Ó. Vai. Tá examinando. Bom, pessoal, é isso aí, né? Compramos aí porque o Lion teve esse problema. Né? A gente estava dando ração para ele que não era de gato castrado. E, né? Ele acabou. Bebeu, ó, que bonito. Tendo problema de urina. Acabou assim. Ó. Um bicho curioso, tá de Neco. Ai, que fofo. Que bonitinho. Então, hein? Se seu gato é castrado, dê ração para gato castrado. Às vezes o Neco ainda não é, ele é filhote. Mas já pode castrar, né? É. Já tá no. Vai fazer o sétimo mês. A gente vai castrar. Ele é olha lá, ele tá assustado, ó. Tá nada, tá brincando. Não, tá, sabe o que parece? Tá curioso, né? Tá curioso.
Uma petequinha que veio. Isso aí vai... Vai destruir em dois tempos, né? Ó, pessoal, é um videozinho curto, né? Só mostrando a vocês. Daqui a pouco lá se acostuma. Beleza? Então, até o próximo vídeo aí. Água fresquinha. Isso. Valeu!